Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edson Cavalcante, eu sou do site ninjadoexcel.com.br e bem-vindos a mais uma aula de Excel, onde eu vou te ensinar hoje como inserir uma linha do tempo na sua planilha, onde você vai clicar no mês, ou então no trimestre ou no ano, e toda a planilha vai se modificar com base nesse clique. É bem interessante esse recurso, eu recomendo muito você aprender, beleza? Mas antes disso, por favor, já peço para você dar um joinha aí nesse vídeo, porque eu tenho certeza que você vai gostar. E também para você se inscrever no canal para receber as aulas futuras, se você está querendo aprender Excel. Esse é um canal que pode muito te ajudar. Beleza? Então vamos lá. Para a nossa planilha aqui de hoje, é uma planilha simples, tá? Com três colunas básicas, tá? Data do pagamento, a nota fiscal e o valor dessa nota, né? Dessa transação. Nós vamos utilizar tabela dinâmica, tá bom? Para isso. Então você vai selecionar aqui, ela já está formatada como tabela. Se você quiser formatar, é melhor, tá? Eu prefiro formatar porque já fica uniforme toda a tabela. Beleza? Seleciona todo o intervalo e formatar como tabela. Você pode escolher qualquer opção aqui que você quiser. Beleza? Depois que você seleciona, você vai vir aqui em inserir, tabela dinâmica. E pode dar OK direto. Bom, se você ainda não sabe mexer com tabela dinâmica, tem uma aula específica só sobre isso. Aqui no canal você pode procurar por tabela dinâmica, tá bom? Vamos lá. Vou pegar a data de pagamento, você vai jogar aqui em linhas. E o valor, você vai jogar aqui em valor. Você pode reparar que veio aqui junto, ó, meses, tá? Você vai tirar esse aqui e ele fica como se fosse aqui, igual na planilha 1. Tá vendo, ó? Praticamente a mesma coisa. Beleza? Após isso, você vai ver que em analisar, tá vendo? Analisar aqui, ó. Quando você seleciona a tabela dinâmica, aparecem essas ferramentas aqui, ó. E você vai vir aqui em inserir linha do tempo. E pode selecionar data do pagamento, que é o título da coluna. E pronto. A nossa linha do tempo já está inserida aqui, ó. Olha que legal. Se você clicar, por exemplo, no mês de agosto, toda a tabela vai se formatar com base em agosto. Ou outubro, novembro, dezembro, enfim. Você pode escolher aí qual que é o intervalo que você quer. Também é possível colocar, por exemplo, por dias, tá? Então aqui, setembro, ó. Por exemplo, agosto de 2017, dia 28, nesse caso não tem nada. Ou então por trimestre também, ó. Trimestre 1, qual que foi o resultado total aqui, ó. Trimestre 2, 3 e 4, você pode selecionar de acordo com a sua necessidade e também por ano, tá bom? Nesse caso só tem ano de 2017. Mas se tivesse mais, já está aparecendo aqui para você, ó. E aí, para tirar o filtro, só clicar aqui. Beleza, pessoal? É uma aula bem simples de hoje, tá bom? Que tem a ver com tabela dinâmica. E eu recomendo muito você utilizar esse tipo de recurso, que facilita muito. Linha do tempo no Excel. Espero que você tenha gostado. Deixe um like aí nesse vídeo e se inscreva no canal para receber aulas futuras. Grande abraço e até o próximo vídeo.